Papai? Mamãe? Papai? Mamãe? Papai? Mamãe? Gente! Que tipo de atitude é essa? Preste atenção, Zanjango! Você tem que mandá-la de volta amanhã! Eu não quero mais ver essa menina! Você não pode ser mais sensata. Eu sou o pai da Wenya. Eu deveria cuidar dela pra onde quer que eu a mande. Eu não sei. Eu não quero esse fardo. Mande pra casa da mãe dela. Você poderia falar mais baixo? Ela ainda está dormindo. Você sabe muito bem que aquele trabalho ocupa todo o tempo da mãe da Wenya e ela ainda tem que cuidar de Jin-Jin. Se eu mandar a Wenya pra lá, será que a mãe vai poder cuidar dela? Além disso, me deram a custódia da garota. Eu tenho que cuidar dela. Não tem jeito. A menina, sempre ela. Você não fez mais nada. O que você está fazendo? E como eu fico? Não dá pra viver assim! O que está fazendo? Ou ela sai ou eu saio. Você... Se ela não for, eu vou! Mas precisa ser desse jeito? Wenya. Wenya. O que foi? Hã? Não tenha medo. Mas eu tô com medo. Não tenha medo, o papai tá aqui. Papai, a titia não gosta de mim, não é? O senhor vai me mandar embora de novo? Wenya, seja boazinha. Vá pra casa da mamãe. Vai ser por pouco tempo. Papai te traz de volta depois. Hum? Boa garota. Alô? Senhor Wang, 40 mesas para esta noite? Tudo Wenya, bem. Não, o que você está desenhando? Eu estou desenhando uma família. Olha tá só, Jin-Jin. Essa é você, essa é a mamãe, aqui sou eu e esse é o papai. Wenya, olha, agora a família inteira está junta. Sr. Zhang, o Sr. Wang acabou de reservar 40 mesas. Eu não gosto da minha tia na casa do papai. Ela é má. Eu quero morar aqui com você e com a mamãe. Ah, eu quero morar com você pra sempre. Jin-Jin, as outras crianças têm só uma casa. Por que que nós temos duas casas? A mamãe disse que um dia a gente vai entender, tá bom? É. Está bem. Wenjin, já tomou o seu remédio? Já sim. Vem cá, querida. Mamãe, olha. Nossa, como o desenho da Wenya tá lindo. Wenya, a mamãe vai ficar ocupada por uns dias, então você vai pra casa do seu tio pra brincar com seu primo, tá bem? Eu não quero. Filha, seja boazinha. Eu vou pegar o seu lápis de cor favorito e um monte de guloseimas. E eu vou te buscar lá. Daqui a alguns dias vai ser rápido. Não. Eu não quero brincar com o meu primo da Pank. Eu quero ficar aqui em casa com você e minha irmã. Seja boazinha. Seu tio já está lá embaixo, esperando pela gente, entendeu? Hã? Vamos lá. Wenya, você disse que sua mãe viria buscar você hoje. Por que ela ainda não veio? Ela tá ocupada. Ela vem me buscar de noite. Por que você sempre fica aqui em casa? Por que não volta pra sua casa? Filho, vem jantar. Tô indo.
Como foi seu dia na escola hoje? Fizemos uma corrida e eu cheguei em primeiro. Ah, sério? Que Pode legal. Pode comer, filho. Tá aqui. Oh, nossa. Puxa, agridoce. Olha só, a mamãe fez o seu prato favorito. Olha. Aqui. Olha. Come o peixe. É o seu favorito, não é? É, sim. Você gosta? Muito. Bom, toma a sua sopa aqui, Então, filho. Depois você toma mais, assim você vai crescer e ficar muito forte. Uhum. Wenya, você quer comer isso? A mamãe compra pra você. Eu não quero nada. A única coisa que eu quero é ficar com a senhora. Seja boazinha e obedeça a sua tia. Eu venho buscar você daqui uns dias. Não chora. Seja boazinha, mãe. Tchau. Querida, o ano novo é daqui a uns dias. Você vai trabalhar de novo? Sim, eu vou ter que te incomodar mais uma vez. Eu venho buscá-la na véspera do ano novo. Ah, tudo bem. Pode ir. Chegamos em casa. Deixa eu abrir a porta. Wenya, você tá aqui. A mamãe trouxe um monte de roupa pra gente. Vem ver. Wenya, já disse oi pro seu tio? Oi, tio. Que lindo. Você tá parecendo uma linda princesinha. Jin-Jin, me ajuda a colocar isso? Tá. Esse laço é tão lindo. Vai mostrar pra mamãe, vai. Quanto você gastou com essas duas crianças? É ano novo. E você ainda trouxe a mais nova pra cá também. Essa história já tá um absurdo. Eu não aguento mais. Nós somos os Wangs, não os Zangs. Se você não levar hoje mesmo essa pirralha daqui, nem pense em ter um bom ano novo. Eu sou a mãe da criança. E eu trouxe ela aqui pro ano novo. O que há de errado com isso? Você não tem amor no coração? É só uma criança. O que foi que ela te fez? Já estou aguentando isso faz tempo. Eu vou te falar. Eu não vou criar filho dos outros. Se você não mandar ela embora hoje, eu mesmo faço isso. O que você vai fazer? Sai daqui! Ah! Volta aqui! Mãe! Não bata na minha mãe! Acha mãe. Que eu não tenho coragem de bater em você? Tá tudo bem. Como é que eu vou criar o filho de outro homem? Dinheiro não cai do céu. Você entendeu? Wenya, não chore. Daqui agora mesmo. Seu tio bebeu demais e está descontrolado. Wendy, leve a sua irmã para casa do papai. Eu vou buscar vocês depois do ano novo, tá? Filho, espero seu tio voltar e a gente faz junto, tá? Tá bom. O tio voltou. Jin-Jin, vai pro quarto da sua irmã. Yuan, eu posso explicar. Me escuta. Ela vai passar o ano novo na casa da mãe dela. Não dá pra você me dar um pouco de paz e sossego? Aqui, Yuan. Já tá bem tarde. E é ano novo. As crianças estão aqui.
Deixa elas ficarem pro feriado. A própria mãe não quer ficar com ela. Por que eu tenho que ser tão caridosa? Posso ter paz no ano novo? Tá bom, fica calma, é ano novo. Já chega! Essa é minha casa! Quem mandou passar o ano novo aqui? Essa é a casa do meu pai e é minha também! Você é uma criança desprezada! Eu não sou desprezada! Você é! Não, eu não sou! Você é uma criança desprezada! Não, eu não sou, não! Você é! Não, vai embora, minha casa! Sou. Não, briguem, parem! Não, eu não sou! Parem, parem! Mãe! Parem com isso! Parou! Foi? Você tá bem, filho? Eu não sou uma criança desprezada. Claro que você não é. Você é a minha menininha. Zhang Django, é o seguinte. Toma logo uma decisão. Ou ela fica ou eu. Você decide. Tá, entra. Wenjin, seja educada. E faça o que mandarem. Leve a sua irmã para o lugar de sempre. Eu vou mais tarde, tá bom? Ótimo. Com um papelzinho e meu pincel, eu pinto uma casinha. Mamãe está dentro da casa, o papai também está. Minha irmã e eu brincamos à luz do sol. Todos nos sentimos aquecidos quando o sol brilha sobre nós. Mamãe sorri, papai também sorri. As irmãs estão sorrindo, todos radiantes. Esta é minha família, pintada em meu papel. Uma imagem em meus sonhos, tudo está nos meus sonhos. Wenya, vamos logo. Com a minha marinha, eu vou a um lugar bem estranho. Papai está dentro, mas mamãe está do lado de Wenya, fora. Wenya, vem deitar assim que terminar sozinha. Pegando minha malinha, vou a um lugar que uma vez conheci. Mamãe está dentro, papai está do lado de fora. Segurando firme a malinha, vagueio pelas ruas, me sentindo sozinha, não sei aonde ir. Minha malinha, minha única companhia, este é meu único lar, dele não posso escapar. Papai, voltei. Irmã, não retome o assunto sobre encontrar uma parceira novamente. Tem sido tranquilo em casa desde que eu me divorciei de Kyung-an uns anos atrás. Além disso, eu não estou muito bem com a Wenya agora. Quando ela era pequena, eu não cuidei dela. Eu realmente fiz tudo errado. É, agora ela vai fazer as provas. Para entrar na faculdade, eu quero proporcionar um ambiente positivo para ela. Não vamos pensar em mais nada agora, tá? Certo. A Wenya vai voltar logo. Eu tenho que ser breve, tchau. Tá bom, tchau. Papai, voltei. Voltou, hein? Uhum. Vai se trocar, vai. A comida tá pronta. Faz um mês que você não vem. Tá magra. Sua prova acontece em breve, não é? Sei que tem se dedicado. Hoje preparei uma comida especial pra você. Seu favorito. Costelas de porco. Nossa. Agridoce. Toma. O senhor também. Come mais. É. O senhor me parece um pouco pálido. Tem que se cuidar melhor. Ah, eu tô bem. É.
O meu maior desejo é que você entre numa boa universidade. Para que consiga um bom emprego no futuro. Daí eu não vou me preocupar. Pai, não se preocupe. Eu não vou decepcionar o senhor. Eu vou ter uma carreira de sucesso no futuro, assim como o senhor. Ótimo. Vai. Come mais um pouco. Toma. Ah, pai. Faz tempo que não vejo minha irmã e minha mãe. Então amanhã eu vou visitá-las. Pai, o que foi? A sua mãe tá no hospital. Hã? Não queríamos que isso atrapalhasse os seus estudos. Por isso não comentamos nada. Wendy. Wenya. Como tá a mamãe? O médico falou que ela teve uma hemorragia cerebral. Que bom que ela chegou ao hospital a tempo. Por pouco, eles não poderiam fazer nada por ela. A mamãe tem realmente muita sorte de estar viva. Wendy, onde é que está o tio? Não comente com seu padrasto. Ele fez a sua mãe parar no hospital. O quê? Tia, o que aconteceu de verdade? Colocou outra mulher em casa para bagunçar tudo. E sua mãe correu atrás dele. Pense bem, como ela poderia não ter raiva? Sem falar que, mesmo vendo sua mãe nessas condições, além de não ajudar em nada, ele tomou todos os bens da família. Isso é demais. Eu vou falar com ele agora. Wenya, vem aqui. O importante é cuidar dela e deixar que ela se recupere logo. Wenya, você não pode falar isso de jeito nenhum na frente dela. Ela não pode se agitar de jeito nenhum agora. Verdade. Por ora, cuidar da sua mãe é mais importante. Wenjin, Wenya, tenho afazeres em casa. Já que estão aqui para cuidar da sua mãe, eu vou embora. Wenjin, você não tá bem. Amanhã eu vou avisar que não vou mais à escola. Vou ficar aqui com você. O que foi? Mãe! Mãe, fica calma. Mãe, tá tudo bem, tá tudo bem. Eu tô aqui. Mãe, o seu remédio. Mãe, o remédio. Família de Tao Huijian, os custos médicos que vocês pagaram estão vencendo. Precisam fazer outro pagamento. Ou vamos ter que suspender a medicação da sua mãe.
que quer aqui? Essa casa aqui é da minha mãe. Quem tá aí? É pra você. Wenya. O que você tá fazendo aqui? Minha mãe tá no hospital e você não pagou nada. Nem perguntou sobre ela. O meu pai está pagando tudo. Mas agora o dinheiro acabou. Poderia pagar as despesas médicas? Wenya, você não sabe, mas o restaurante está dando prejuízo e eu tô com muitas dívidas agora. E eu não tenho dinheiro para dar para você. Vamos fazer o seguinte, vai embora e assim que eu tiver dinheiro, eu te mando. Minha mãe gerenciava os negócios e eles sempre foram bem. Agora ela tá mal e precisando de dinheiro. Você tem que fazer alguma coisa. No mínimo, pegue o dinheiro da minha mãe pra pagar as despesas médicas. Acha que eu não te daria se eu tivesse? É que agora eu não tenho. Você viveu com a minha mãe durante anos. Como pode ser tão insensível? Tá. Desisto. E eu vou me divorciar da sua mãe. Então, não me procura de novo. Vai, sai daqui. Minha mãe foi tão boa pra você. Sai Como daqui. Pode fazer isso? Vai! Como pode fazer isso? Você não tem consciência? Oi, pai. Toma um copo de leite. A sua mãe vai ter alta em alguns dias. Mas o seu padrasto tomou a casa dela. Ela não tem pra onde ir. Conversa com a sua mãe e veja se ela quer se mudar pra nossa casa. Conhece o temperamento dela. Ela é muito orgulhosa. Ainda mais nessa situação. Ela não vai querer morar com a gente. Minha irmã já conversou comigo. Vamos alugar um lugar. Tudo bem. Vou ajudá-las a encontrar um lugar nos próximos dias. Termine seus exercícios e vai pra cama. Uhum. Mãe, calma. Mãe, é hora do remédio. Coloque ali. Eu já vou tomar. Wenya, sente aqui. Eu quero conversar com você. Wenya, já está na hora de você ser independente. Se um dia eu não estiver mais aqui, precisa cuidar de si mesma. Mãe, olha, a senhora está bem, por que diz isso? Apenas me escute. A saúde da sua irmã não está boa e ela não pode trabalhar. Então, você vai ter que cuidar dela. Assim... eu não tenho com que me preocupar. Mãe, por que está falando assim? A senhora vai melhorar logo. Você já vai entrar na universidade. E eu queria ganhar mais dinheiro para você estudar fora do país. Mas eu não posso mais cuidar de vocês duas. E eu sei que me tornei um fardo. Mãe, não fala isso. Olha só, minha irmã e eu já somos adultas.
Não importa o quanto as coisas sejam difíceis, vamos ficar firmes e superar. Não fica pensando nisso, tá? Mãe, dorme um pouco e não pensa nisso. Oi, senhora Zeng, com licença. Pode me ajudar? Como eu resolvo esse problema? Ah, isso é muito simples. Um momento, eu tenho que atender. Tá bom. Tudo bem. Alô? Wendin? O que foi? O papai está no hospital. Esta é a parte mais. Eles fizeram exames e o câncer de fígado está em estágio avançado. O quê? Câncer de fígado? Se preocupe com o papai. Tá bom, filha. Eu vou ficar bem. Apenas foque nos seus estudos. Uhum. Pai, não se preocupe. Eu vou estudar bastante e vou entrar para a universidade.
Eu nunca imaginei que o Django fosse ter câncer de fígado. E agora? Quem vai cuidar da casa? O meu plano era expandir a fábrica e pegar mais dinheiro emprestado dele. Mas agora, não há mais esperança. Ainda quer pegar dinheiro emprestado dele? Pegamos dinheiro emprestado nos últimos anos e não pagamos ainda. A mãe da Wenya não está muito bem e está acamada. E Django está nesse estado. Eles estão precisando de dinheiro. Olha, pelo que eu vejo, nós temos que pagar isto. Pagar como? A fábrica não está em condições agora. Temos que pagar nossos funcionários e entregar um pouco para os oficiais também. Como vamos pagar? Tio, tia. Oi, Wenya. O que foi? O senhor anda muito ocupado. Minha mãe e meu pai ficaram doentes. E eu vou prestar vestibular. Minha irmã não pode cuidar dele sozinha. O senhor pode ajudar a cuidar do meu pai? Eu acho Wenya, que... você sabe, nos últimos anos estivemos muito ocupados com os negócios. E depois a fábrica vai expandir. Não vai dar. O seu tio também não vai poder se ausentar. Wenya, nós temos muitas coisas para fazer na fábrica agora, tá? Vamos lá, vamos. Tio. Alô? Alô, tia. Aqui é a Wenya. Eu vou prestar vestibular e tô muito ocupada com os estudos. Poderia ajudar a cuidar do meu pai? Ah, Wenya. Eu tô muito atarefada no trabalho. Eu não posso tirar nenhuma folga. Ah, tudo bem. Senhora Shell. Ah, oi, Wenya. Eu queria pedir uma semana de folga. Por que está pedindo tanto tempo de folga? Eu tenho que cuidar do meu pai no hospital. Ele precisa fazer vários exames nos próximos dias. Wenya, faltam 3 meses até o exame de admissão na faculdade. Este é um momento crítico, mas seu pai está doente. Então você precisa pensar. Não interrompa os estudos. Uhum. Senhora Shell, eu tenho que ir agora. Certo. A Wenya é uma garota tão boa. Ela é sensata, tira boas notas. É verdade. E pode entrar nas melhores universidades. Pena que ela não nasceu em uma família melhor. A mãe dela está acamada. E o pai está no hospital. Ai, isso é uma pena. Essa garota tem uma vida difícil. Se as coisas continuarem assim, vai atrapalhar os estudos dela. Seria uma pena se ela não entrasse em uma ótima universidade. Senhora Shell, olha isso aqui. Huizen, não leve isso a sério. Dizem que a vida é feita de altos e baixos. E ninguém tem uma vida sempre fácil. Não sabemos quais empecilhos ou quais as dificuldades que encontraremos. Você não concorda? Wenya, você voltou. Olha quem veio. Ah, tia Zeng, tia Li. Ah, Wenya, ah, voltou. Wenya. O que estão fazendo aqui? Quanto tempo. Deve estar exausta. Sente-se. Tá bom. Eu comprei umas frutas. Eu vou lavar e a gente faz um lanche. Ótimo. Podemos ir para a sala conversar. Wenjin, deixa eu te ajudar. Tudo bem. Nós somos amigas há muito tempo e vocês me conhecem bem. Eu sou uma pessoa competitiva. E não meço esforços para conseguir o que eu quero. Nos últimos anos, com o objetivo de ter uma vida boa e de ser respeitada, eu lutei muito para ser bem-sucedida.
e para ganhar dinheiro. Eu nunca imaginei que o meu fim seria esse. Eu estou doente e não tenho nada agora. E me tornei um fardo para as minhas duas filhas. Para ser muito sincera, se não fosse por elas, eu nem queria mais viver. Huizen, não fique triste. Eu entendo como se sente agora. Todo mundo ficaria triste na sua situação. Você sabe que há alguns anos eu trabalhei muito para ganhar dinheiro, para os estudos do meu filho, e arruinei minha saúde. Mas ele não merecia. Não entrou na universidade e se viciou em jogos. Ele apostou todo o dinheiro da família. Por fim, agrediu alguém e foi sentenciado a 3 anos de prisão. Naquele momento, me senti como você. Era como se o céu tivesse caído e eu chorava muito. Eu pensei, como eu dei à luz a um filho tão sem valor e que me trouxe tanta humilhação. Me sentia sem coragem para enfrentar a vida. Tia, por que a vida das pessoas é tão cheia de dor? Seria tão bom se as coisas não fossem assim. Naquela época eu pensei isto também. Por que nossas vidas são tão cheias de dor? Por que não podemos escapar de nossa dor? Foi assim até que comecei a acreditar em Deus e em suas palavras, então compreendi essas coisas. A corrupção da humanidade é grande, mas existe significado por trás de todo o sofrimento. Acredita em Deus? Acredita em Deus? Claro. Quando cheguei a um beco sem saída, um amigo mostrou o Evangelho. E ele me disse que Deus criou a humanidade e que comanda o nosso destino. De onde o homem vem, para onde vai. E que as nossas vidas são regidas por Deus. Disse que se acreditarmos em Deus, entenderemos os casos da vida do ser humano. Não importa quais dificuldades ou contratempos encontremos, tudo o que nós passamos é a boa vontade de Deus. Acreditamos em Deus e passamos por essas dificuldades. E isso permite ver a verdade e as ações de Deus, para receber a proteção de Deus e para andar num caminho adequado. Se formos capazes de buscar a verdade, orar a Deus e confiar, Ele vai nos proteger e cuidar de nós. Deus nos dará uma saída e resolverá nossos problemas. Meu amigo testemunhou as palavras e a obra de Deus nos últimos dias e me deu um livro com as palavras de Deus. A palavra manifesta em carne. Desde então, eu oro e leio a palavra de Deus todos os dias. Abri meu coração e contei minhas dificuldades para Deus. Me encontrei com meus irmãos e senti a comunhão na palavra de Deus. Com o tempo, entendi que é Deus quem tem o destino da humanidade em suas mãos. E que Ele governa e organiza a vida das pessoas. Nós, humanos, vivemos em tanta dor porque fomos corrompidos por Satanás. Todos demos as costas para Deus. Perdemos seu cuidado e proteção e caímos sob o domínio de Satanás. Fomos enganados por Satanás. Nós todos vivemos sofrendo. Sei que as pessoas vivem pela aparência, vaidade, pela fama e pelo status. Isso é a aflição de Satanás para a humanidade. Vivendo assim, como podem não sofrer? Finalmente vejo as coisas de maneira clara. Deus permite que as pessoas sofram desse jeito para que vejamos como Satanás corrompe e aflige a humanidade. Esta é a única forma que temos de rejeitar, abominar Satanás. E ficar diante de Deus orando para Ele. E viver baseado em suas palavras. E finalmente, nos libertarmos das correntes da carne e do pecado e receber a salvação de Deus. Esta é a vontade dEle. A iluminação e a orientação da palavra de Deus me fizeram entender algumas verdades. E finalmente compreendo essa questão. Sinto em meu coração que só Deus é amor. E só Ele pode salvar a humanidade. Neste tempo, crendo em Deus, eu tenho visto sua orientação, sua proteção e sua salvação em várias coisas. Meu coração brilha mais. Acreditar em Deus é muito bom. E o caminho certo para a vida.
Deus Todo-Poderoso explica claramente qual é a raiz de todo o mal. Vamos analisar suas palavras juntas, então vai entender. Também quero ver. Uhum. Certo, vamos ler juntas. Olha aqui. Deus Todo-Poderoso diz: Adão e Eva eram pessoas santas criadas por Deus no princípio. Ou seja, enquanto estavam no Jardim do Éden, eles eram santos e não estavam contaminados com o mal. Eles eram fiéis a Jeová e nada sabiam sobre trair a Jeová. Porque eles estavam sem a perturbação da má influência de Satanás, sem o veneno de Satanás. E eram os mais puros de toda a humanidade. Eles viviam no Jardim do Éden, livres de qualquer imundice, não governados pela carne, e reverentes para com Jeová. Mais tarde, quando foram tentados por Satanás, eles passaram a ter o veneno da serpente e o desejo de trair Jeová. E passaram a viver sob a influência de Satanás. Seus pensamentos foram cheios de maldade e imundice, sem bondade nem santidade. Isso não é Satanás? A humanidade desenvolveu-se ao longo de dezenas de milhares de anos de história para chegar onde chegou hoje. No entanto, a humanidade da minha criação original de tempos atrás se afundou na degeneração. Agora deixou de ser o que eu quero e, portanto, como parece aos meus olhos, já não merece mais o nome de humanidade. Essas pessoas são a escória da humanidade que Satanás capturou. Cadáveres ambulantes putrefatos em que Satanás vive e dos quais se revestiu. As pessoas nem ao menos acreditam na minha existência, nem se comprazem com a minha vinda. Satanás corrompe as pessoas por meio da educação e da influência dos governos nacionais dos famosos e grandes. Suas mentiras e absurdos agora fazem parte da vida e da natureza do homem. Cada um por si e o demônio fica por último. É um ditado popular satânico que tem sido plantado em cada um e se tornado parte da vida humana. Existem alguns outros dizeres da filosofia de vida que também são semelhantes. Satanás educa as pessoas por meio da boa cultura tradicional de cada nação, fazendo com que a humanidade caia e afunde em um crescente abismo de destruição. E no final, as pessoas são destruídas por Deus por servirem a Satanás e resistirem a Deus. Vamos ler outra passagem. Durante muito tempo, os pensamentos nos quais as pessoas se basearam para sobreviver têm corroído seus corações, ao ponto de se tornarem traiçoeiras, covardes e desprezíveis. Não apenas lhes falta força de vontade e determinação, mas elas também se tornaram gananciosas, arrogantes e teimosas. Eles estão totalmente sem qualquer determinação que ultrapasse o próprio eu. Ainda mais eles não possuem um mínimo de coragem para se livrar das restrições desta influência obscura. Os pensamentos e vida das pessoas estão apodrecidos. As perspectivas delas sobre crer em Deus são terrivelmente ofensivas. E mesmo quando as pessoas falam de suas próprias perspectivas sobre a crença em Deus, é simplesmente algo insuportável de se ouvir. As pessoas são covardes, incompetentes, desprezíveis, ao mesmo tempo que são frágeis. Elas não sentem repulsa pelas forças do mal. E também não sentem amor pela luz e verdade. Em vez disso, elas fazem o máximo para expulsá-las. Desde que o homem dispôs das ciências sociais, a mente humana foi ocupada pela ciência e pelo conhecimento. Depois, ciência e conhecimento tornaram-se ferramentas para governar a humanidade. E não houve mais espaço suficiente para o homem adorar a Deus. Não houve mais condições favoráveis para o culto a Deus. A posição de Deus no coração do homem decresceu mais ainda. O mundo que não tem lugar para Deus no coração humano é escuro, vazio e sem esperança. E assim surgiram muitos cientistas sociais, historiadores e políticos para elaborar teorias que preenchem o coração e a mente humana, teorias no campo da ciência social, a teoria da evolução humana e outras que contestam a verdade de que Deus criou o homem. Dessa forma, aqueles que acreditam que Deus criou todas as coisas
se reduzem a cada vez menos já a quantidade dos que acreditam na teoria da evolução cresce cada vez mais. Mais e mais pessoas consideram como mitos e lendas os registros da obra de Deus e de suas palavras na era do Antigo Testamento. No seu coração, essas pessoas se tornam indiferentes à dignidade e à grandeza de Deus, ao dogma de que Deus existe e mantém o domínio sobre todas as coisas. A sobrevivência da humanidade e o destino de países e nações não têm mais importância para elas. O homem vive em um mundo vazio, preocupado apenas com comer, beber e buscar o prazer. Aqui, Wenya, leia você. Tá. O homem atravessou as eras com Deus. Entretanto, o homem não sabe que Deus governa o destino de todas as coisas e seres vivos. Ou como Deus orquestra e dirige todas as coisas. Isso é algo que tem eludido o homem, desde os tempos imemoriais até o presente. As razões para isso não são porque os caminhos de Deus sejam elusivos demais, ou porque o plano de Deus ainda está para ser realizado, mas porque o coração e o espírito do homem estão muito distantes de Deus. Assim sendo, mesmo quando o homem segue a Deus, ele inconscientemente permanece a serviço de Satanás. Ninguém busca de maneira diligente seguir os passos ou a aparição de Deus. Ninguém deseja existir sendo cuidado e guardado por Deus. Ao contrário, eles preferem a corrupção de Satanás e do mal para adaptarem-se a esse mundo e às regras de vida que os homens ímpios seguem. Neste ponto, o coração e o espírito do homem são sacrificados a Satanás e tornam-se seu sustento. Além disso, o coração e o espírito humano transformam-se em um lugar no qual Satanás pode residir e um parque de diversões para ele. Dessa forma, o homem inconscientemente perde sua compreensão acerca dos princípios de ser humano e do valor e do propósito da existência humana. As leis de Deus e o pacto entre Deus e o homem gradualmente desaparecem do coração do homem. E ele não procura ou presta atenção em Deus. Conforme o tempo passa, o homem não entende mais por que Deus o criou. Nem compreende mais as palavras que vêm da boca de Deus ou percebe tudo o que é de Deus. O homem começa a resistir às leis e decretos de Deus. O coração e o espírito do homem ficam amortecidos. Deus perde o homem de sua criação original e o homem perde a raiz de seu princípio. Essa é a aflição desta espécie humana. Como se sente depois de ler a palavra de Deus Todo-Poderoso? São palavras muito profundas. Eu nunca tinha ouvido nada assim. Conte-nos mais. A razão pela qual o mundo é tão sombrio e mau, porque os seres humanos estão tão corruptos e nossa vida cheia de dor, tudo isso está ligado diretamente com a humanidade sendo corrompida por Satanás de maneira profunda. Deus Todo-Poderoso tem explicado cada uma dessas coisas. Apenas depois de serem submetidas a esses sofrimentos, as pessoas estarão aptas a sentir as trevas no mundo, que a humanidade é muito corrupta e que precisa da salvação de Deus. Por milhões de anos, Satanás tem usado o ateísmo, materialismo e evolucionismo e todo tipo de falácia e heresia para enganar e envenenar as pessoas. Tem usado outros demônios e vários personagens para plantar todo tipo de mentira. É algo como cada um por si e o diabo leva melhor. O dinheiro move o mundo. O homem faz qualquer coisa para ficar rico. O destino está em suas próprias mãos. O conhecimento pode mudar seu destino. E ainda, os que trabalham com a mente governam e os que trabalham com as mãos são governados. Não existe Deus no mundo, nunca existirá um Salvador. O homem pode conquistar a natureza e assim vai. As pessoas tomaram esses venenos de Satanás como a verdade. Vêem estes provérbios como conselhos e confiam neles para suas vidas.
Todos têm disposições arrogantes e cheias de si. São muito seguros de si mesmos, não escutam ninguém. São egoístas, traiçoeiros e cheios de mentiras. Eles traem e machucam uns aos outros. Não confiam ou não têm uma relação profunda com ninguém. As pessoas erguem muros entre si. E, sem dúvida, se armam contra todos. As pessoas não conseguem se dar bem. Um descuido e se tornam inimigas. Você não concorda? Tudo isso é verdade. As pessoas são desumanas. Isso evidencia qual o problema? Que as pessoas estão muito corrompidas e seus corações estão perversos. As pessoas adoram dinheiro e poder, e ser pobre é mais vergonhoso que se prostituir. Ninguém está nem aí para a moral e a virtude, mas lutam uns contra os outros por dinheiro, fama, fortuna e tramam por status. Eles se enganam, eles se matam. As pessoas estão dispostas a tudo para alcançar seus objetivos. São capazes de fazer qualquer coisa, por pior que seja, e cometer qualquer pecado. Entre pais e filhos, entre marido e esposa, existe trapaça, existe exploração e existe traição. Todo mundo faz coisas em seu benefício e as pessoas estão sem razão e consciência básicas. A senhora está certa. Ninguém liga para a consciência. Mas estão sempre de olho uns nos outros. E ninguém sabe quando será traído ou enganado. A vida é muito cansativa. Como nossa vida não seria cheia de dor se estamos num mundo corrupto e cheio de pecado? Se não acreditarmos em Deus e não tomarmos o caminho certo, confiaremos nas mentiras de Satanás. E viveremos todos em pecado e nos sentiremos prejudicados pelo fato de não sermos nem homem nem fantasma. Pode existir paz ou alegria deste modo? Pode existir alguma felicidade para desfrutar? Não. Somos todos ruins. E não há bondade em nossos corações. Viver neste mundo é viver em sofrimento. É verdade. Cada família tem suas dificuldades e cada pessoa tem suas dores. Se olhar ao nosso redor, que família vive em harmonia? Quem tem uma vida feliz? Cada família tem suas próprias lutas e é difícil e cansativo para todo mundo. Se todos acreditassem em Deus, seguissem a verdade e tomassem o caminho certo, seriam abençoados por Deus. E a humanidade não seria tão corrupta e não existiriam tantas dores. É uma pena que existam tão poucas pessoas que acreditam em Deus e que amam a verdade. Na China, o Partido Comunista Ateu está no poder. E eles oprimem a igreja e perseguem os crentes. Nesse país que resiste a Deus, não há nenhuma de suas bênçãos. E é por isso que a sociedade chinesa é a mais obscura e má. A vida do povo chinês é a mais exaustiva e cheia de dor. Tudo isso é verdade. Se Deus não tivesse vindo para salvar a humanidade, estaríamos todos vivendo no meio do pecado e ninguém conseguiria se livrar do dano de Satanás. Tudo o que diz é a mais pura verdade. As pessoas são hipócritas entre si. Elas enganam e usam umas às outras. As pessoas são amigas enquanto tudo vai bem. Quando você tem dinheiro e influência. Aí as pessoas te admiram e bajulam, mas quando você entra em dificuldades, todos se vão, sem exceção. Ninguém quer te ajudar. A verdade é que, quando você está com problemas, os outros riem de você. Pense bem nisso. Quando eu podia emprestar dinheiro, todos eram gratos e queriam estar comigo. Mas desde que eu me vi com uma doença séria, eles me evitam e ninguém quer me ajudar. O que mais me dói é que até o meu marido não só me traiu, mas também aproveitou para tomar posse da propriedade da família. Hoje eu vejo isso claramente. Relações entre pessoas são apenas trocas monetárias, troca de interesses. Elas não têm sentimentos e não são confiáveis. E o casamento ou o amor é tudo armadilha. É o inferno. Essa nossa conversa foi maravilhosa.
Parece que acreditar em Deus é o único caminho. Sem o cuidado e a proteção dele, a vida é apenas sofrimento. Não há como viver sem Deus no coração. Oi, Zen. Agora que é capaz de ver a escuridão e a maldade humana no mundo, e percebe que acreditar em Deus é o caminho, isso é maravilhoso. Deus salva aqueles que verdadeiramente acreditam nele. Você tem passado por provações. Você pode ir até Deus e receber sua salvação. Isso é maravilhoso. É uma bênção disfarçada. Com você me explicando a fé em Deus, eu sou capaz de aceitar. Uhum. Eu tenho encarado os meus infortúnios. Eu tenho sofrido, mas só agora eu consigo entender o porquê. Está ficando tarde. Vamos comer alguma coisa, depois continuamos. Está bem. Descanse um pouco. Eu faço o jantar. Tia, fique conversando com a mamãe. Nós preparamos tudo. É, eu vou mostrar que sou boa na cozinha. Ah, ótimo. Tudo bem. Tia, comam as frutas. Muito obrigada. Elas são filhas muito boas. Tenha calma, assim você vai melhorar bem mais rápido. Wenya, você percebeu que a mamãe está sorrindo hoje? Percebi. Ela está bem sorridente. Sim, faz muito tempo que eu não a vejo sorrindo. Verdade. Vou ajudar também. Tia, olha, depois de ouvir o que a senhora disse hoje, o aspecto da minha mãe melhorou muito. Graças a Deus. Eu não entendi até hoje por que a vida das pessoas é tão cheia de dor. É por não acreditar em Deus, se distanciar dele e ser prejudicado por Satanás. A senhora entendeu muitas coisas através da sua crença. Sim, acreditar em Deus é realmente muito bom. Você entende muitas coisas. Tia, conta mais pra gente depois. Conta. Está bem. Deus Todo-Poderoso expressou muitas verdades e revelou muitos mistérios. Ele tem dito como nós devemos viver para receber as bênçãos de Deus e qual é o caminho. Quanto mais lermos as palavras de Deus, mais entenderemos a verdade. Veja, tudo que Deus criou é tão lindo. Deveria vir passear um pouco. Ah, sim. Dar uma volta levanta mesmo o astral. Depois desses dias, conversando sobre as palavras de Deus Todo-Poderoso, o meu coração está bem mais aberto. Eu costumava acreditar que era cada um por si e o diabo leva melhor. Os que trabalham com suas mentes governam os outros e os que trabalham com suas mãos são governados. O seu destino está em suas próprias mãos. O dinheiro move o mundo. Todos esses ditados são verdadeiros. O mundo é realmente assim. Acredita-se que dinheiro é poder, que ele faz as coisas funcionarem, que permite que as pessoas vivam com dignidade e que traz felicidade. Por isso eu me esforcei tanto para ganhar muito dinheiro com o meu negócio. Como consequência de ter passado toda a minha vida me esforçando tanto, eu agora estou assim. Essas mentiras satânicas me causaram muito dano. E sem as palavras de Deus Todo-Poderoso, Satanás teria me matado, sem que eu sequer tivesse percebido. Mas agora tudo está claro para mim. As mentiras de Satanás não trazem nada além de dor e de escuridão. É verdade. Deus Todo-Poderoso mostra claramente qual a raiz de todo o mal, da escuridão do mundo. Muita coisa pode ser compreendida quando se lê a palavra de Deus.
A verdade de Satanás que corrompe a humanidade pode ser claramente vista. É verdade. Após crer em Deus alguns anos e ler suas palavras todos os dias, descobri muitas verdades sem perceber. Entendi algumas mentiras de Satanás e deixei de me interessar por assuntos mundanos. Riqueza, fama, status, carreira. Nada disso é felicidade. Não há prazer em nada disso. Eu acredito que viver na corrupção da carne e na fama e status é muito sofrido. O sofrimento é tão grande que traz doenças. É isso mesmo. Realmente é assim. Mãe! Tia! Wenya! Eu peguei água. Tem um pavilhão ali na frente. Vamos sentar lá. Deixa, eu empurro ela. Ah, está bem. Quando cremos em Deus, vemos a verdade, vivemos de acordo com suas palavras. Sentimos a presença dele, encontramos a paz e sentimos a felicidade. Estou me entregando de coração a buscar a verdade e acreditar em Deus. E não vou mais me preocupar com fama, dinheiro ou status. Embora eu seja pobre e tenha pouco prazer material, Deus está comigo e sua palavra me guia. Ela me traz conforto ao meu coração. Sei que posso me apoiar em Deus. Eu sou feliz e dinheiro nenhum compra isso. Não me surpreende que esteja tão feliz. Está muito mais alegre. É uma pessoa diferente. Acreditar em Deus é maravilhoso. É mesmo. Se nós não acreditássemos em Deus e não tivéssemos a verdade, tudo o que faríamos seria lutar contra o destino. Confiar em nosso próprio trabalho e lutar por nós. E se tivéssemos dinheiro, status e poder, isso mudaria o nosso destino? Seríamos todos incrédulos que, apesar de ter família rica, casa de luxo e bom carro, não estaríamos à vontade, não teríamos paz nem alegria. Ninguém pode escapar do sentimento do vazio e sofrimento. Pessoas usam drogas e perdem a vida. Algumas se matam. São fatos. Você acha que num acidente, dinheiro, fama e status salvam o homem? Não importa quanto dinheiro e poder alguém tenha, ou o seu status, essa pessoa vai morrer como todos. Ela vai. Quando aconteceu o tsunami na Índia, as pessoas com dinheiro e poder morreram como todo mundo. Quem acredita em Deus é diferente. Se lermos a palavra de Deus, entenderemos as verdades e sua vontade. E saberemos ver as coisas. Saberemos quem Deus aprecia e abençoa. Buscaremos a verdade, viveremos de acordo com sua palavra e faremos as coisas que ele aprecia. Dessa forma, podemos evitar o mal, quebrar as correntes do engano de Satanás e andar no caminho certo. Aí vem a verdade através de nossa fé em Deus. Expulsamos o pecado e vivemos de acordo com suas palavras. E nas aflições seremos protegidos por ele. Não importa a gravidade do que aconteça, não morreremos. Huizen, não acha que essa é a maior bênção? Sim, é. Até hoje eu não entendia que somente acreditando em Deus podemos ter a sua proteção, paz e felicidade. Se nos afastarmos de Deus, buscando conhecimento para ter riqueza e status, tudo será sem sentido. Não importa quanto conhecimento alguém tenha. Sem Deus no coração, isso não muda o seu destino, nem traz felicidade. Xinmin, é maravilhoso entender a verdade. Ouvir você compartilhar as palavras de Deus Todo-Poderoso é como abrir uma janela para mim. Tudo clareia. Agora tenho alguém em quem confiar. Não estou mais deprimida. Deus Todo-Poderoso nos fala a verdade para nos livrar dos males de Satanás. Isso é amor de verdade. Aceito a obra de Deus Todo-Poderoso dos últimos dias para ler toda a sua palavra e segui-lo como meu guia. Graças a Deus. Ai, tia. Esses dias, minha mãe andava tão abatida. Muitas vezes ficava sozinha e chorava. Nada do que a gente dizia parecia ajudar. Era muito difícil para mim e para minha irmã vê-la sofrendo tanto. Nós não sabíamos mais o que fazer. Desde que começou a compartilhar a palavra de Deus Todo-Poderoso, o humor da minha mãe se iluminou e ela tá mudando a vida, seguindo Deus Todo-Poderoso. É realmente incrível. Graças a Deus.
As palavras de Deus Todo-Poderoso podem mudar o coração de uma pessoa. Sim. Resolvem nossos problemas e sofrimento. Eu também vou acreditar em Deus Todo-Poderoso, ler sua palavra e segui-lo. Mãe, olha. É assim que você enrola? Nada mal. Ela está aprendendo. Vai, tenta de novo. Bem. A Wenya irá prestar vestibular e precisa estudar. Também está cuidando do pai. Nós concordamos que, por um tempo, a irmã Li e o marido ajudarão a cuidar do pai de Wenya. Assim ela poderá estudar sem nenhuma preocupação. Sim, poderá se recuperar em paz sem tanta preocupação. Não posso concordar com isso. Todos já estão pregando o evangelho. Já estão muito ocupados. Não podemos incomodar nossos irmãos e irmãs. Somos todos irmãos e irmãs e devemos amar uns aos outros. Devemos ajudar quem estiver com dificuldade. Sim. Certo. Obrigada, tias. Wendin, não precisa graças agradecer. Graças a Deus. Tudo isso é o amor de Deus por nós. Nós recebemos isto de Deus. Ele nos ama. Depois de um longo tempo, você vai entender. Wenya. Wenya, você voltou. Obrigada por cuidar do meu pai. Muito obrigada. Não, não precisa agradecer. Tia, eu troquei a água. Pode deixar aí em cima. Ótimo. Tudo bem, vou limpar o quarto. Bom. Nossa. Você voltou. Sim. Wenya. Tá tudo tão limpo. Obrigada, tia. Ai, não tem que agradecer. Não precisa disso. Somos todos o povo da casa de Deus. Aqui, me dê sua mochila. Tudo bem, não se incomode. Ai, você continua sendo muito formal comigo. Não precisa disso. Agora, vai descansar um pouco. Já já eu te chamo pra comer. O que a senhora está fazendo? Isso são ervas que sua tia e eu colhemos nas montanhas. Acabei de lavar e secar. Elas são muito boas para a cura da doença da sua mãe. Obrigada, tia. De nada. Vira, vou colocar na sua bolsa. Para preparar, você ferve água todas as manhãs. Depois, é só colocar um pequeno punhado. E deixa descansar. Oi, Wenya. Já fez a prova? Sim, já fiz. Eu faço isso. Tá bom. Obrigado. Pai? Pai, o que foi? Pai! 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 Doutor! Enfermeira, rápido! Pai! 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 Doutor! Pai! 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 Doutor! Não há batimentos. Por favor, venha comigo. Não tem batimentos. Vamos realizar a RCP. Tá bem.
Wenya, não fique triste. O papai realmente te amava. O papai se foi. O que eu vou fazer agora? Wenya, eu sei que o seu pai não está mais conosco. Mas você ainda tem a nós duas. Nós três temos umas às outras, mãe e filhas. Eu sei que esta família tem falhado com você. Desde criança, não demos a você um lar por inteiro. Depois que eu me divorciei do seu pai, você foi morar com ele. E a sua madrasta não te tolerava. Seu pai não teve escolha a não ser mandar você para mim. Eu estava muito confusa. Eu só dava atenção aos negócios. Não tinha tempo para cuidar de você. Eu te mandava para a casa de parentes e amigos, para que eles cuidassem de você. Naquele tempo, toda vez que eu via você sentadinha, esperando eu te buscar na casa de alguém, como se fosse uma órfã, eu me sentia a pior pessoa do mundo. A pior das mães. Por que minha vida é tão difícil? Por que eu não pude ter uma família completa? Não cumpri as minhas responsabilidades. Eu não cuidei de você. Agora o seu pai se foi. E eu estou doente. A sua irmã não está bem. Você é tão jovem. Não é adulta ainda. Mas todo o fardo da família caiu sobre você. Eu não suporto ver você sofrer tanto assim. Eu tenho uma dívida com você que não sei se vou poder pagar. Você pode me perdoar, filha. Mãe, agora que acreditamos em Deus, está tudo bem. Na casa de Deus, eu provei o amor dos irmãos e irmãs e o calor da família de Deus. Se eu não acreditasse em Deus, não saberia como seguir. Desde que acreditamos em Deus, nós temos experimentado o seu amor e o amor dos nossos irmãos. Nós sentimos que Deus é só amor e somente Ele ama de verdade as pessoas. Temos que viver confiando nele, porque o ser humano não é confiável. Uhum. Ó Deus, o Senhor me salvou, me deu o amor e o calor de uma família. Estou disposta a acreditar em Ti para sempre e a seguir-Te. Ó Senhor, Tu és a minha rocha. Meu pai se foi e eu estou sofrendo muito. Senhor, eu Te imploro, me guie e me oriente no meu caminho. Amém. Wenya,
Wenya, Tia Zeng está aqui para nos ver. Vamos lá. Uhum. Vamos orar mais por ela. Tia Ximin. Ei, Wenya, vem aqui. Está se sentindo melhor? Tô, sim. Wenya, precisa lidar melhor com a partida do seu pai. De onde as pessoas vêm e para onde vão, tudo está sob a soberania e arranjo de Deus. Cada um vem à Terra com uma missão própria. E quando termina a missão, chega a hora de retornar. Você consegue entender? Se você realmente entende, então não vai sofrer tanto. As coisas do passado estão acabadas. Depois de crer em Deus, nós começamos a trilhar um caminho próprio na vida. Se nós ouvirmos a palavra de Deus e obedecermos sua obra, certamente Ele nos abençoará. Agora Deus está conosco. A igreja é nossa família. E não estamos mais sós. Não importa as dificuldades, podemos orar a Deus e Ele nos ajudará e guiará. Não é verdade? Vamos ler algumas palavras de Deus Todo-Poderoso. Vamos. Desde o momento em que chega a este mundo chorando, você começa a executar o seu dever. Você assume seu papel no plano e na ordenação de Deus. Você começa a jornada da vida. Não importa o seu passado. Não importa a jornada à sua frente. Ninguém pode escapar daquilo que o céu orquestrou e arranjou. E ninguém está no controle do próprio destino. Pois apenas Ele, que governa todas as coisas, é capaz de tal obra. Desde o dia em que o homem veio ao mundo, Deus está firme em sua obra, gerenciando este universo e as mudanças e movimentos de todas as coisas. Como todas as coisas, o homem, silenciosamente e inconscientemente, recebe de Deus a doçura do alimento, a chuva e o orvalho. Como todas as coisas, o homem vive inconscientemente sob o comando da mão de Deus. Wenya. A humanidade, que abandonou o suprimento de vida do Todo-Poderoso, não sabe por que existe. Contudo, teme a morte. Não há apoio nem ajuda. Mas a humanidade continua relutante em fechar os olhos, desafiando tudo, arrastando uma existência ignóbil neste mundo em corpos que não têm consciência das almas. Você vive assim, sem esperança. Ele existe desta forma, sem nenhum objetivo. Apenas existe o santo da lenda que virá para salvar aqueles que gemem em sofrimento e anseiam desesperadamente por sua chegada. Essa crença não pode ser alcançada até agora nas pessoas que permanecem inconscientes. No entanto, elas ainda anseiam por isso. O Todo-Poderoso tem misericórdia dessas pessoas que sofrem profundamente. Ao mesmo tempo, Ele está cansado dos que não têm consciência. Porque tem de esperar demasiado tempo a resposta dos humanos. Ele deseja buscar seu coração e seu espírito. Ele quer trazer-lhe alimento e água e despertá-lo, para que você já não tenha mais sede. Já não tenha fome. Quando estiver cansado e começar a sentir a desolação deste mundo, não fique perplexo. Não chore. Deus Todo-Poderoso, o Velador, receberá sua chegada a qualquer momento. Ele está velando ao seu lado, esperando que regresse. Ele aguarda o dia em que sua memória subitamente se recuperará, tornando-se consciente do fato de que você procede de Deus. Você também percebe que o Todo-Poderoso estava lá, vigiando, esperando,
seu retorno o tempo todo. Ele aguarda amargamente, esperando uma resposta sem resposta. Sua vigilância não tem preço. E é pelo coração e o espírito dos seres humanos. Talvez esta vigilância seja indefinida. E talvez esta vigilância esteja chegando ao fim. Mas você deve saber exatamente onde estão seu coração e espírito neste instante. Wenya, depois das palavras de Deus Todo-Poderoso, você consegue entender que é Deus, Senhor da Criação, que está falando conosco. Deus nos chama com suas palavras. Ele nos conforta e nos guia. Suas palavras são verdadeiras. Todos somos filhos de Deus e é somente Ele quem cuida de nós. Toda a nossa vida é direcionada por Deus Todo-Poderoso. E não importa o que esteja acontecendo ou como nós sofremos, é Deus quem nos treina e nos aperfeiçoa através de suas palavras para torná-las parte de nossas vidas. Não acreditamos em Deus há muito tempo. Não entendemos muitas verdades. Mas depois entenderemos e compreenderemos melhor a Deus. Então saberemos e obedeceremos ao trabalho dele. A nossa família já sofreu muito. Especialmente a Wenya. Que desde criança nunca soube o que é o calor de uma família. E agora, o pai dela faleceu. Se ela não acreditasse em Deus, ela estaria sofrendo muito mais ainda. E como mãe dela, eu não saberia o que fazer. É muito melhor agora, acreditando em Deus. Lendo as palavras de Deus Todo-Poderoso, eu entendo que a dor que nós sofremos é o que nos torna mais maduras para a vida. Eu não entendia antes e blasfemei contra céus e terra. Como pude ser tão rebelde, ignorante e tola? Wenya, existem muitos jovens que crescem em um ambiente confortável e que nunca tiveram de sofrer. Por isso não entendem nada e quando chegam à idade adulta, não têm a capacidade de viver por conta própria, são frágeis. E existem crianças que sofrem desde pequenas. E quando crescem, se tornam fortes, determinadas e conseguem viver por si mesmas. A vida real é feita de altos e baixos. E todos têm dificuldades. Então, nem sempre sofrer é algo ruim. Assim como desfrutar as bênçãos nem sempre é algo bom. Não concorda comigo? Você consegue entender? Tia Zeng e mamãe explicam bem. Wenya, pense nisso. Se nossa família não tivesse sofrido essas coisas, mamãe não pensaria em Deus. E nós duas não acreditaríamos também. Você não acha que essa bênção veio através da infelicidade? Uhum. Mãe, tia, meu coração está radiante depois de ouvir a conversa de hoje. Eu sei que as coisas que eu sofri foram todas vontades de Deus e seus desígnios. Tudo isso veio em meu benefício. Se minha vida tivesse sido muito confortável, acho que eu não acreditaria em Deus. Eu seguiria as tendências malignas do mundo, comer, beber, brincar, frequentar cafés e karaokês. Agora eu vejo que tudo isso que eu sofri foi simplesmente a proteção de Deus sobre mim. Ele nos ama muito. Eu devo acreditar em Deus e seguir a verdade. Será que você está ciente do peso que carrega sobre os ombros do seu encargo e da sua responsabilidade?
Onde está seu senso histórico de missão? Será que a sua tarefa é pesada? Elas são pobres, dignas de pena, cegas e perdidas, clamando na escuridão. Qual é o caminho? Como elas anseiam para que a luz, como uma estrela cadente, de repente brilhe para dispersar a força da escuridão que oprime a humanidade há tantos anos. Quem pode saber o tamanho exato da ansiedade que rodeia sua esperança e a maneira como elas anseiam? Dia e noite, por isso, aqueles que sofrem profundamente permanecem, presos nos calabouços da escuridão, sem esperança de liberdade, mesmo nos dias em que a luz brilha. Quando vão deixar de chorar? Estes espíritos frágeis, que nunca tiveram sossego, de fato sofrem com este infortúnio. Eles foram, há muito tempo, isolados por amarras impiedosas e pela história que se paralisou. Quem já escutou o som dos lamentos deles? Quem já viu seu rosto desgraçado? Você já pensou em como o coração de Deus está pesaroso e ansioso? Como ele pode suportar ver a humanidade inocente que ele criou com suas próprias mãos assim tão atormentada? Você já se esqueceu de que é uma das vítimas? Em nome do seu amor a Deus, você não está disposto a se esforçar para salvar aqueles que sobreviveram? Será que você não está disposto a empenhar todo o seu esforço para retribuir ao Deus que ama a humanidade como sua própria carne? Mãe, eu acho que nossa família foi verdadeiramente honrada. Olha só, quando caímos em situações de desespero, ouvimos de forma inesperada a voz de Deus e fomos levadas ao seu trono. De fato, é a graça de Deus. Eu tenho experimentado a alegria de acreditar em Deus. Parece que não existe dor nem tristeza. De agora em diante, vou desfrutar de paz e alegria. Eu também acho que não faço ideia de quantas pessoas estão, neste momento, sofrendo em dor como nós. Mas elas ainda não ouviram a voz de Deus. Então ainda estão vivendo na escuridão. Eu acho que nós temos o dever de assumir o que Deus nos confiou e espalhar o evangelho da descida do Reino Celestial para eles, para que todos retornem à casa de Deus e desfrutem do seu amor. Ah, que maravilha! Devemos espalhar o evangelho para aqueles que passam dificuldades e trazê-los para perto de Deus. Essa é a vontade dele. Algumas vezes nossos irmãos dizem que pessoas estão ansiosas pela aparição de Deus, mas estão sujeitas às mentiras de pastores, do mundo religioso, do Partido Comunista, e são incapazes de se pôr diante de Deus. Nós também vimos que há muitas pessoas que estão lutando por fama, riqueza mundana e para obter mais e mais status. Elas estão vivendo em dores sujeitas à enganação de Satanás. O coração de Deus está triste e ansioso. Deus espera que cada um venha até Ele o mais rápido possível e saia das armadilhas de Satanás. Lembrem-se de que foi no momento mais difícil que Deus enviou os irmãos para pregar o Evangelho. Só então aceitamos a sua obra dos últimos dias, escapando do mal de Satanás e desfrutando das bênçãos de acreditar em Deus. Devemos fazer tudo, tudo o que está ao nosso alcance para espalhar o Evangelho, para que aqueles que vivem na escuridão possam ouvir a voz de Deus, rompendo as barreiras de Satanás e se colocando em frente a Deus para serem salvos. Isso faz o amor de Deus valer a pena. Mãe, eu quero espalhar o Evangelho e cumprir o meu dever com os nossos irmãos. Eu só estou preocupada porque eu não entendi a verdade e não estou apta a explicar as coisas de maneira clara. Mas eu sempre ouço testemunhos de irmãos sendo capacitados pelo Espírito Santo para pregar o Evangelho. Eu estou muito emocionada. Graças a Deus.
Percebo que em nossa crença, somos abençoados por Deus quando cumprimos nosso dever. Mesmo que não entendamos a verdade por completo, podemos pregar o evangelho para nossos irmãos e irmãs. Dessa forma, não será mais fácil entender a verdade e avançar mais rápido. Uhum. Ei, Wenjin, vamos com a tia Zeng pregar o evangelho e testemunhar Deus para os parentes e amigos. Ótimo. Mãe, o que você acha? Maravilhoso. Minha irmã prega o evangelho como ninguém. Por que você não vai com ela amanhã? Uhum. Então vamos lá amanhã. Ótimo. Wenjin, por acaso você sabe onde é que tá a minha mala vermelha? Olha em cima do armário. Ah, tá bom. Aquecidos quando o sol brilha sobre nós. Mamãe sorri, papai também sorri. As irmãs estão sorrindo, todos radiantes. Esta é minha família, pintada. Sonhos, tudo está nos meus sonhos. Com a minha malinha, eu vou a um lugar bem estranho. Papai está dentro, mas mamãe está do lado de fora. Pegando minha malinha, vou a um lugar que uma vez conheci. Mamãe está dentro, papai está do lado de fora. Segurando firme a malinha, vagueio pelas ruas, me sentindo sozinha, não sei aonde ir. Minha malinha, minha única companhia, este é meu único lar, dele não posso escapar. Onde é meu lar? Onde ele pode estar?
Sim.